Isso aqui é igual o... Esse vídeo aqui é igual do... Sentado em cima de 5 milhões de dólares É igual do reality. competindo por tudo isso. Abram os portões! Nós temos 2.000 jogadores. O que você está testemunhando é apenas o começo de uma coisa nunca antes vista na história. 2.000 pessoas estão prestes a lutar em uma É série pica do reality, tá ligado, tropa? na minha série de 10 episódios do Prime Video chamada Beast Games. Ah, é Senhoras isso e mesmo. senhores, olhem para sua esquerda e para sua direita. 1.000 de vocês serão eliminados até o final desse vídeo. Mas para outra metade que vai participar do Beast Games, um de vocês Ah, com um grande prêmio. esse vídeo, tropa, é real EP1 do Beast Games, tá ligado? De 2.000 pessoas aqui, 1.000 vão ser eliminados e vão ter 1.000 que vão participar da série, tá ligado? Do reality. Ah, eu não sabia disso não, parceirinho. Não sabia não. E pode mudar vidas de 5 milhões de dólares. Loucura, O garotinho. primeiro jogo é... Abram as cortinas! O primeiro desafio dessa competição vai testar a força de vocês. 5.000 toneladas? Meus braços doem só de olhar. Eu quero que todos Será que tem vocês como, se tropa? dividam em 5 grupos de 400. O grupo que for o último a levantar aquela pedra de 5 toneladas até cruzar a linha de chegada... Esse reality ele mata as pessoas, senão não tem graça, porra. Só que o reality ficou da hora. Já temos uma estratégia, os mais fortes estão na frente. Esta equipe foi feita para quebrar costas, quebrar sonhos e esmagar espíritos. Eu vou falar a verdade. Essa mulher passou. Dei spoiler, tropa. 400 de vocês Ela estão passou. prestes a serem eliminados. Ir pra casa não é opção. Isso é por 5 milhões de dólares. Não vamos ser os primeiros a sair. 3, 2, 1... Já! Puxem! Você consegue! Vamos conseguir! Puxa! Caramba, Jonathan, puxa! Pô, achei que ia ser muito difícil levantar, tropa. Tá de boinha. A equipe da última pedra a tocar no topo será eliminada. Ai, Caralho, a equipe verde. eles foram muito rápidos. Caralho, achei que ia ser impossível, parceiro. A linha de chegada está entre o amarelo e o vermelho. Quem de vocês vai pra casa? Vai, vermelho! Vamos lá, estamos perdendo! Não, a gente tá fazendo errado! Tá errado! Continuem! Corre! Temos que andar pra trás! Temos que andar pra trás! Coitado do vermelhinho, nem saiu do chão. Foi o amarelo. Ai, A não. mulher. Acabou de perder a chance de ganhar Já 5 rodou. milhões de dólares. Ah, cara, foi a única coisa que disse pra mim mesmo, não ser eliminado na primeira rodada. Time vermelho. Sinto muito que vocês tenham sido eliminados. Que triste, mas tropa. para que vocês se Tá sintam um pouco F aí. melhor, vamos dar 2.000 dólares por competirem. Caralho. Todos vocês, cada um de Dois vocês casinhos vai ganhar assim. 2.000 dólares só por ter vindo. É isso mesmo. Já se passaram 3 minutos do vídeo e já distribuímos 800 mil dólares. Com um Porra. total de 2.000 jogadores competindo, Vida de bacana. distribuir 4 milhões de No dólares. reality teve gente que saiu durinha, tá? competidores participarem. Conforme as provas forem esquentando e algumas pessoas decidirem ir para casa mais cedo, Chegou a hora de ir embora. 24 horas, consegui, aguentei um dia. pelo menos conseguiram sair com 2.000 dólares. E pode ter sido uma decisão acertada, porque as provas vão ser cada vez mais intensas. Meus parabéns por passarem pelo primeiro desafio! Vocês não amam suas equipes? Equipe amarela, vocês não se amam? Verde, laranja, rosa. Infelizmente, para o desafio 2, seus companheiros de equipe serão seus oponentes. Ó. Sempre Abram assim, as né, tropa? maletas. Tá, pô, tô de maleta é essa, Só pra gente? equipe rosa, fiquem ao redor da borda vermelha. Podem ver. Na frente de vocês está um monte de maletas. Algumas delas te eliminam e outras delas te salvam. Vamos Nossa. mostrar rapidamente Essa é na sorte, quais mano. maletas salvam e quais maletas eliminam. O objetivo é memorizar onde estão as maletas seguras e garantir uma antes que outra pessoa o faça. Pensem rápido e corram mais rápido ainda, porque das 400 Caralho, pra gravar. 50 Pra gravar. estão ficando com uma maleta que elimina. Muito bem, mostrem o mapa. Tá bem, a segunda linha, segunda linha. 7. É a fila número 7. Espero que todos vocês tenham uma maleta em mente. Eu vi, o LZ falou que ia abrir live, tropa. 1, já! Será que vai dar bom? Eita, tem gente derrubando maleta e os caralho.
Nossa. Meu Deus. Tomara que seja a maleta certa. Se não for, O cara foi em duas certas O que tem nessa e ralou que tem aqui dentro? Sua chance pra vermelho que vai ser eliminado, tropa. Já vai rodar. Se essa maleta salva, Já vai rodar. você não tem a menor ideia. É. Boa sorte, cara. Agora que todos têm uma maleta, é hora de descobrir qual é o seu destino. Essa maleta na sua frente vai fazer com que você Calma aí, tropa. continue? Vocês estão falando bagulho Live Pix aí, mano. Eu esqueci, velho. Pá, vocês mandaram. Aí vocês estão brigando no chat, falando, pô, Live Pix não sei o que, pá. Na real, quem trollou fui eu, tá ligado? Ah, fez isso não. Acho. Ou ela vai te custar 5 milhões de dólares que mudariam a sua vida. 3, 2, 1... Parece uma inteligência lá, se liga. Ó a galera eliminada. Putaça. Parabéns aos 350 de vocês que viram o verde. Mas para os 50 de vocês que viram o vermelho, vocês estão eliminados. Sinto muito, mas devem se dirigir até a saída. Pensei que eu estava salva. Eu não tava esperando isso. Olha, eu achei que eu ia longe. Eu fui salva. Eu fui salva mesmo. eu consegui. Estou salvo. Isso é incrível. Equipe rosa pode voltar para sua pista. Jogadores Caralho. eliminados, peguem seus Ia ficar dólares e tristinho, podem viu, sair. tropa? Depois da equipe rosa ter 50 jogadores eliminados, embaralhamos as maletas novamente e mandamos a equipe laranja para o mesmo destino. Muito bem, equipe laranja, eu espero que estejam prontos. Mostrem o mapa. Vocês pegam os daqui e eu vou pra lá. Tá legal. Eu tô muito Tudo nervosa. bem. Gente, vamos assim. 1, Eu vou 2, nessa, 3, você 4. 3, 2, 1, já! Nossa, o cara caiu, levou a parada junto. Meu Deus, eu tô tremendo. Você confia neles? Eu tô rezando pra ser salva. Vamos ver quem vai continuar. cara caiu, competindo levou por tudo 5 milhões de junto. dólares. Podem abrir. O que vocês tiraram? Nossa, a cara da mané, tipo assim. É isso aí! Que merda. É isso aí! Os vencedores do time laranja vão continuar. Nossa. É claro que demos aos jogadores eliminados $2 mil para cada um. Muito Claro? obrigada. Obrigado por ter Meu vindo. Deus. Mandamos a equipe. Legal que é tudo imune, né, tropa? Não tem Pix, não tem Pix. Eu vou escolher aquela ali. Eu pretendo ir até ali. É zero Pix, tropa. É só no cash. Prestem muita atenção. É super importante. Olha só pra eles, estão estudando o máximo que podem. Já! Eita, o cara caiu com a maneta. Isso! Isso! 3, 2, 1. O pessoal que pegou a maleta e não sabe o que tá dentro é foda. Enquanto outros 50 jogadores eram eliminados da equipe verde, eu tinha uma coisa Caralho. mais diabólica reservada para a Ixi. rodada final. Ixi. Equipe amarela, lembram que eu disse para prestarem atenção? Equipe amarela, prestem muita atenção, é super importante. Vocês vão usar o mesmo padrão usado pelo verde, mas só vamos mostrar o mapa por alguns segundos. Cara, não acredito nessa Não parada. foi legal. Isso é muito ridículo. Pessoal, aproximem-se da borda. É isso aí, a gente Se empenharam. Mostrem o mapa. Se empenharam, chat. Eu vou pra aquela, eu vou pra primeira. Já! Caralho, a galera vem na sede, né? Leva tudo junto, filho. Mano, um monte de maleta em volta de você, amigão. Tu quer a menina quer? Ninguém lá embaixo parece muito confiante. Muito bem, todo mundo tem uma maleta. Vamos descobrir se você vai competir por 5 milhões de dólares ou vai embora. 3, 2, 1... A tiazinha tá com a cara triste ali. Oxe, só tem green. É isso aí! Para quem abriu a maleta verde, vocês passaram para o próximo desafio. Eu tenho uma pergunta! Como se sentem vencedores? Esse foi o fim do desafio número 2. Vamos descansar. Esse aí foi até de boa, né, tropa? Tem 1.400 pessoas agora. Cara, foi um longo dia. Finalmente eu vou dormir. Vamos dormir aqui, perto do dinheiro, só pra ficar bem claro. A gente anda junto, dorme junto e vence junto. Durmam bem, pessoal. Você é vai sim. precisar de muita força. Aí no próximo ele pede um trio e elimina 2 do trio, tropa. Acho que não tem nada que eu não faria pra ganhar esse dinheiro.
Meus parabéns Perigoso, hein? a todos os Perigoso, hein? 1.400 que chegaram até aqui. Temos mais 2 desafios nessa audição para o meu novo programa da Prime Video Beast Games. As regras para o desafio 3 são simples. Estamos colocando bandeiras na arena na frente de vocês. Vocês vão ter que capturar uma bandeira para seguir em frente. Vocês são 1.400 e temos 1.100 bandeiras. Isso significa que 300 de vocês serão eliminados. Vamos colocar um número diferente de bandeiras a cada rodada até que todas as 1.100 tenham sido capturadas. Mas uma vez que você cruzar a linha vermelha, terá que capturar uma bandeira ou será eliminado. Nossa. Bandeira ou vai pra casa, sem os 5 milhões de dólares. Vou correr o máximo que eu puder, achar uma bandeira e arrancá-lo o mais rápido possível. Essa aí vai ser foda, hein? Na arena pra essa primeira Eu vou supor, vai ter 10. Se passar 50 pessoas e só 10, vai ser 40 eliminados. Se passou 100, 90 vão ser eliminados. Na primeira rodada, não vou na segunda rodada, não vou na terceira rodada. Muito bem. A galera Na primeira rodada. E se os dois que não tem tanto pique na corrida, tá ligado, tropa? Vai querer esperar pras últimas, pegosão? A rodada vai começar. Esse aí não é tão difícil, não. Ah, olha. Eles estão correndo. Ah, ele está indo. Uau! Quase ninguém foi. Olha, esses dois estão correndo pra bandeira 1. Nossa, o cara caiu. Ai, não. Teve uma batida. É isso aí, número 10. Vamos lá, Caralho, a mina 10 bandeiras foram capturadas e se 2 empenhou. pessoas foram eliminadas. Obrigado por terem vindo. E pros 10 que capturaram uma bandeira, meus parabéns! Meu Deus, chat. Vocês garantiram uma vaga no próximo desafio. Só 12 pessoas saíram As pessoas correndo. são mais Caralho, mano. Achei que centenas iam tentar. Começamos um pouco... Achei que ia ser a maior galera tentando. Pra segunda rodada, vamos trazer 50 bandeiras. Agora acho que vai ter bastante gente correndo, hein? Todos vocês vão atenção, agora? vamos. Já escolheram uma bandeira? A minha é 47. Não vai pra 49. A minha é 24, já deu papo. Estão escolhendo as bandeiras, tentando ser estratégicos, mas se uma pessoa não concordar, todo mundo perde 5 milhões. Muito bem, segunda rodada, 50 bandeiras na arena. Caralho, a galera saiu no pique agora, hein, tropa? Eita, o gordinho vai ficar pra trás ali, hein? Tem um gordinho ali que acho que se empenhou, hein, tropa? Ele foi com tudo. Caramba, tanta gente tá capturando bandeiras. Isso é uma loucura. Faltam só algumas bandeiras. Quem vai conseguir a última? Meu Deus! Você viu a bandeira 20 ali? Caralho, mano. Todas as 50 bandeiras foram... Valeu, Lipe. Obrigado pelo sub, irmão. Obrigado pelos 5 meses. Pegada, hein, tropa. Essa aqui, mano. Piores serão suas chances. Vamos nessa. E saíram. Caramba. Ah, não. Parece que a maioria das pessoas que cruzam a linha vermelha acaba capturando uma bandeira. E poucas pessoas estão sendo eliminadas. Acho que foram 8 eliminados até agora. Todos vocês estão aqui atrás. Acham que se esperarem até o final, suas chances serão melhores? Mas parece que não vai ser assim. E as pessoas na linha de frente estão escolhendo quais bandeiras são deles. 307. A minha é a 307. 274. 284. 284. Ele entendeu. Eu quero pegar qualquer bandeira. A quantidade de bandeiras que faltam está baixando rápido. Significa que a chance de capturar uma bandeira está ficando cada vez pior. Mano, eu acho que tá sendo pior quem tá ficando, deixando, tá ligado, de pegar a bandeira, A tropa. última bandeira. Ai, não! Caramba! Uma das razões das pessoas estarem esperando é que elas Tipo? estavam trabalhando juntas. Esse A galera tá escolhendo, tá ligado? Todo mundo tem... Não tá muita gente sendo eliminada. A galera que tá ficando pra trás tá se empenhando, mano. Bem aqui. Muito bem. Revezando pra deixar um ou outro pegar a bandeira. Ah, é! Isso não faz sentido. Por que as pessoas estão sendo tão legais? São 5 milhões de dólares. Uma hora vão ter que trair uns aos outros. Alguém tem que ir pra casa. Alguém tem que ir pra casa. E à medida que as rodadas avançam e a quantidade de bandeiras Sei. cai, a intensidade aumenta. Eita porra. Você tropeçou sozinha. É, eu sei. Você tá bem? Eu tô bem. Esse deve ser o desafio mais insano que a gente já fez. O cara passou pela bandeira, nem pegou. Nossa. Meu Deus, que loucura! Esse cara também passou, tropa. O vídeo que eu assisti, ele tava. Era assim que a linha estava no começo do desafio. E olha como está agora. Restam 179 pessoas e apenas 100 bandeiras. Vamos diminuir um pouco mais os números. Tragam 50 bandeiras. Nossa. É agora que vai surgir a estratégia. Só temos mais 2 rodadas. Então você pode ir agora mesmo ou se arriscar na rodada... E aí, chat? Vai pra última ou vai nessa? Pô, 50 chances, mano. Eu iria nessa, eu acho. Acho que eu já teria ido há muito tempo. Vamos Real. nos divertir.
Eles saíram! E com tudo! Pega a bandeira, pega a bandeira! Faltam só algumas bandeiras. Pronto! Ela conseguiu! Isso aqui tá igual aquele joguinho do Roblox lá que nós temos que entrar na... Como é que fala? Entrar no quarto lá, tropa, pra não morrer. É a rodada final. Solo, duo, em trio. Roblox do Hot Six lá. Tem gente que às vezes vai retão, mano, e tem a bandeira do lado. Muito mais fácil. Uma vaga no Beast Games está Agora eu quero ver escolher a bandeira. postos e prontos para a rodada final. Foca, foca! Todo mundo tá focado. Eles vão com tudo. Nesse momento crucial da competição, eu acabei cometendo o pior erro possível. Entreguei o microfone ao meu amigo Carl. E aí? Eu quero animação! O que eu fiz? Todo mundo achou que você disse pode ir, Cal. Eu disse e aí? Caramba, mas 50 pessoas acabaram de ser eliminadas. Eu disse e aí? Ao longo do desafio, Caralho. a rodada só começava Cara troll, mano. não com o Carl gritando. E aí? Valeu, Jimmy. Não era eu que tava com o microfone, caramba. Nossa, isso foi brutal. Carl disse, e aí? Caralho, chat. Paia, fudeu todo mundo. Por que eles correram no e aí? Sabe o que anima as pessoas que estão tristes porque perderam o desafio? Caralho, eu ia ficar muito puto. Eu fiz uma parceria com o Money Lion, o lugar mais fácil para pedir, receber e ganhar dinheiro para dar aos 1.000 jogadores eliminados $2.000 para cada um. Caralho, o chat ia ficar muito puto, mano. Imagina, chat. Eles estão distribuindo mais 1.000 Perder dólares assim, para 1.000 vencedores sortudos. sem nem correr. Mais $1 milhão. Para participar, basta escanear esse QR Code ou visitar moneylion.com/beastgame. E, finalmente, a bandeira 1.100. Depois dessa rodada, o desafio acabou. A rodada final desse desafio: $5 milhões em jogo. 3, 2, 1... Nossa, teve a galera que caiu. Tem um monte de bandeira lá no final. Nossa, a mulher pegou. Parabéns aos 1.100 de vocês que vão passar. A mulher pegou, tinha duas pessoas na mesma bandeira, ela chegou antes ainda, mano. Até agora. É nossa última noite no estádio Allegiant, casa dos Raiders de Las Vegas. Estamos prontos para... Caralho, é uma estrutura muito sinistra, né, tropa? É muito dinheiro envolvido nisso aqui, mano. Lucas, esse é um pedaço da história que eu sempre vou me lembrar. Eu sempre vou ser capaz de refletir e dizer, cara, eu tô num vídeo do Mr. Beast. Muito bem. As Bagulho 1.000 doido. pessoas entre vocês que passarem nesse desafio final vão competir na nossa série de 10 episódios do Prime Video. Cada episódio Olha que loucura. desse programa vai ser maior do que o maior vídeo de YouTube que eu já fiz. A escala dessa série é inacreditável. Construímos uma cidade inteira. Vamos dar uma ilha particular. E temos os maiores prêmios da história do entretenimento. Outra parada, tá? Essa série tá muito Programa de sinistra. TV Beast Games ainda tem um último desafio. Eu quero que todos vocês... Elizinho voltou o quê, tropa? Elizinho vai fazer live hoje, amanhã já esqueceu que faz Não live. tem nada a ver com... Elizinho é vagabundo, porra. Valeu, Leite, tamo junto, lindona. Obrigado pelos 2 meses. Esse, tipo assim, tropa, isso aqui é como se fosse antes do reality, tá ligado? Meio que ele fez esse aqui pra ser um vídeo pra ele meio que divulgar o reality show, tá ligado? Então, os 1.000 participantes que vão sobrar vão ser a galera que vai participar do reality show. Meio que é bom, né, que, porra, é meio que já um spoiler de como vai ser a série. Estar um lugar no Beast Games e a chance de ganhar... E ele divulga, né? Esse vídeo aqui tem o quê? 145 milhões de visualização no YouTube. Então, puta de uma divulgação, tá ligado? Um de vocês vai trair toda a sua equipe. Eu quero confiar, mas é difícil confiar em quem a gente não Eu conhece. falo pra vocês, é da hora, mano. O reality. O reality é da hora. As pessoas da equipe, eu nem sei quem ela é. Eu nunca falei com esse cara. Eles não estão confiando no resto do grupo e estão vindo pra cá. Caralho, eu pulei alguma coisa, nem escutei o que é pra fazer. Pode velocidade. Desafio. Vocês e o meu programa de TV Beast Games ainda tem um último desafio. Eu quero que todos vocês se dividam em grupos de 100 pessoas. 100 pessoas, lá vai. Esse desafio não tem nada a ver com força ou velocidade. É só uma questão de confiança. Quem vocês escolherem pode custar um lugar no Beast Games e a chance de ganhar $5 milhões. No final desse desafio, um de vocês vai trair toda a sua equipe.
Ele vai oferecer suborno nesse pá, tá ligado, rapaziada? Quem a gente não conhece. Não deixe as pessoas entrarem nessa... Ele vai... Ana, ele vai oferecer tipo, suborno. Eles não estão confiando no resto do grupo e estão vindo pra cá. Daí não confio mais. No primeiro episódio que eu assisti lá, rapaziada, tem muita fase, tipo, prova assim. Ah, te ofereço não sei quanto pra você sair. Aí se o cara sai da fila, elimina todo mundo, tá ligado? Com 10 mil, eles me compram... Bagulho doido. Não dá pra confiar em todos. Mas confia em mim mesmo, é o que mais importa. Eu tô muito confiante nesse grupo aqui. Acho que ninguém vai querer desistir. Nós vamos entrar nessa série. Não importa mais nada. São essas pessoas que vão pra Amazon. Nada pode me fazer virar as costas pra minha equipe. É hora do desafio número 4. Vamos parar de comemorar daqui a pouquinho. A partir de agora, se você sair da sua plataforma, você será eliminado, assim como toda a sua plataforma. Prova de resistência? Todo mundo já sabe as regras. Boa sorte. Eu não vou sair dessa plataforma de jeito nenhum. Só temos que aguentar mais tempo do que os outros grupos. É melhor você não sair. Eu vou ficar muito bravo se você sair. Não tem o que fazer. Já se passou 1 minuto e vocês não foram eliminados. Isso é bom. Como é que tá esse campo? A gente não quer dinheiro, Jim. A gente não quer dinheiro. Eu não ofereci dinheiro. Acredito em você! Cada equipe tem um grito diferente. Do nada o cara vai lançar. Ó, quem chegar até ali vai ganhar 100 mil dólares. Fé. Alguém quer sair? Tá bem. Acho que eu vou pegar um monte de dinheiro. Eu já volto. Aí, ó. Aí, ó. A merda começa agora, chat. Antes de filmar. Mas dessa vez eu tô ansioso. Agora que começa o desafio, parceiro. E outras 99 pessoas vão ficar muito tristes. Vai ser de partir o coração. Eu trouxe 3 subornos diferentes. Ainda não tô oferecendo nada. Que fique bem claro, nenhum suborno tá valendo. Eu só quero mostrar o que eles são. Meu primeiro suborno ainda não tá em vigor. Revele qual será o primeiro suborno. São 5 mil dólares. E... não? Isso não é um Tesla, cara. Se não funcionar, eu vou dar 50 mil. E se de alguma forma todos vocês recusarem os 5 mil e os 50 mil, revele a terceira oferta. Ai, meu Deus! E aí, tropa, você acha que ninguém vai pegar? É literalmente 1/5 do prêmio em dinheiro. Quando o cronômetro começar, o suborno de 5 mil dólares vai estar valendo. Se alguém quiser... Só que é uma pessoa só que vai ganhar, tá ligado? O dinheiro, tropa. E vai eliminar todo mundo. Então, tipo assim, de 100 pessoas na equipe, um vai pegar o dinheiro e 99 vão ser eliminados, tá ligado? Esteja disposta a sair. 5 mil dólares! 5 mil? Eu quero dar 5 mil pra alguém. Ninguém quer 5 mil dólares. 5 mil dólares não é nada. 5 mil dólares, só pegar. 5 mil? Peraí, isso é sério? Todas as equipes recusaram os 5 mil. Parece que ninguém tá interessado. Agora. Então já pode reiniciar o cronômetro. Volta pra 10 minutos. Eles não querem. Essa oferta já não vale. Para esse grupo de 1.100 pessoas, Agora, o rapaziada. preço da traição é claramente maior que 5 mil dólares. Mas enquanto preparávamos o próximo suborno de 50 mil dólares, todo o estádio começou a mudar. Pessoas de todas as plataformas foram se aproximando da borda, se preparando para saltar. Porque todo mundo aqui está competindo com uma coisa em mente. Todo esse dinheirão pode mudar uma vida. Pro meu bebê de 7 meses, Laila, eu te amo e tô fazendo isso por você. Se ganhar 5 milhões de dólares, vai gastar em quê? Eu vou poder terminar a faculdade. Abrir uma ONG de animais. Vou comprar uma casa pro meu pai, ele é veterano e deficiente. Eu vou comprar uma casa porque a minha pegou fogo. Larguei meu emprego pra ataque. Alguém mais largou o emprego? Peraí, por que fizeram isso? Eles podem ter dito não aos 5 mil dólares, mas 50 mil dólares é uma Tem outra. uma galera que todo o trabalho pra participar do vídeo, tá ligado, tropa? Porque, porra, tem chance de ganhar muito dinheiro, né, mano? Quem tocar o chão primeiro vai receber 50 mil dólares. Mas eu não esperava que essa oferta fosse tão irresistível que alguém realmente pulasse antes mesmo do cronômetro começar. O quê? Ó! O quê? Não, ainda não começou! Ai, meu Deus! O cronômetro não começou! Ela já saiu. Ela não vai ser dela, porque o cronômetro não começou, mas ela saiu. Ai, não. Eu ainda não liguei o cronômetro. Ai, minha Eu não nossa. vou receber o dinheiro? Não, o cronômetro ainda não tinha começado.
Meu Deus! 99 pessoas acabaram de perder 5 milhões de dólares só porque ela pulou. Eu sinto muito, mas ela saiu. Pelo menos espera pelo milhão. A equipe dela não acreditou que eles tinham acabado de ser traídos. E eles ficaram completamente arrasados por não poderem participar do Beast Games. Muito bem. Puta que pariu. Vocês... Ela não recebe o dinheiro Não, e a gente vocês foram perde. eliminados. Eu sinto muito. Ela saiu. Vocês podem ir pra saída. Eu sinto muito. Puta que pariu. Mas não é nada Precoce pra caralho. Os competidores estão prestes a enfrentar. Eles conquistaram um lugar na maior série de competição de todos os... Caralho, mano, e o pior, tropa, que era uma equipe só que precisava ser eliminado pra passar pro bagulho, tá ligado? Ela se afobou, eliminou todo mundo e não ganhou dinheiro. Puta que pariu, não é possível, mano. Não é possível, cara, não é possível, mano. Inacreditável. Intancável, velho. Intancável isso aqui, velho. Caralho, mano, nem pra, tipo assim, esperar, né, mano? Tipo assim... Porra! Nossa, galera... Mano, imagina a raiva da galera que ficou... Mano, a galera deve ficar muito puta, velho. Um deles vai ganhar 5 Caralho, milhões de dólares chat. em dinheiro. Mas antes disso, eles vão ter que competir no Beast Games. E chega ao fim este vídeo do YouTube. Mas, olha só... Acendam as luzes. Este vai ser o show mais insano. Esse vídeo aqui, tropa, foi o que eu assisti, tá ligado? Foi o primeiro que eu assisti, esse episódio aqui. Eu vou postar ele aqui no YouTube amanhã. Amanhã eu vou postar esse vídeo aí do react aqui no YouTube. Se vocês quiserem que eu grave todos, eu gravo e posto, tá ligado? Construímos uma cidade inteira. Porque tem gente que não tem o Prime Video. Uma ilha particular. E aí assiste pelo react, legalzão? Mas o bagulho é doido, mano. Muito foda. Finalmente tenho a oportunidade de desenvolver personagens, contar histórias mais longas e ir além do YouTube com uma série de streaming diferente de tudo que você já viu. Se você gosta do meu conteúdo, se eu puder pedir uma coisa, é que você assista o primeiro episódio do Beast Games de graça no Prime Video agora mesmo. Você vai ver qual dessas 1000 pessoas vai ganhar esses 5 milhões de dólares em dinheiro. Eu vou começar o programa, entre no Prime Video e assista ao Beast Games. Eu estou em cima de 5 milhões de dólares em dinheiro de verdade. O maior prêmio da história. Foda, né, não, chat?